O VetSmart é a plataforma mais completa para os médicos veterinários. Nosso prontuário totalmente digital e gratuito conta com inúmeras funcionalidades que facilitam sua rotina. Temos cadastro facilitado do pet e do tutor, histórico de atendimento, lembretes automáticos de vacina, prescrição totalmente digital, calculadora de dosagem, lojinha online e até bulário com mais de 4 mil produtos para consultar durante a rotina. Você pode acessar pelo computador ou celular por meio dos aplicativos para CG, cães e gatos, ou BE, bovinos e equinos. É rápido e simples de se cadastrar. Não deixe de usar essa ferramenta no seu dia a dia. Boa noite, pessoal. Primeiramente, é um grande prazer estar aqui hoje para conversar de um tema super importante e super atual na medicina veterinária, que é a oftalmologia em brachocefálicos. E meu objetivo aqui é destacar para vocês quais são os fatores que nós devemos nos preocupar ao abordar, ao atender o cão brachocefálico. E é amplamente reconhecido que os tutores de pacientes de animais brachocefálicos, sejam pugs, shih tzus ou bulldogs, uma ou duas vezes na vida eles vão levar esses pacientes para uma consulta ao médico veterinário para fazer uma avaliação da superfície ocular ou simplesmente uma avaliação dos anexos oculares. E eu quero aqui alertar vocês quais são os principais pontos, quais são as principais características que vocês devem tomar cuidado e se atentar durante o exame clínico. Então, o objetivo aqui não é ministrar uma palestra para oftalmologistas somente. O objetivo é para orientar o clínico geral, ou até mesmo o veterinário de outras especialidades, nas questões que cercam os braquicefálicos, tá? Então, hoje eu vou dividir essa aula em alguns pontos. Eu vou falar primeiramente do cenário, quais são os animais braquicefálicos, qual que é o perfil epidemiológico desses animais, quais são as afecções mais comuns que nós observamos na clínica, na apresentação clínica, e também destacar com vocês critérios e questões anatômicas importantes que impactam diretamente na saúde dos olhos desses pacientes. Quando a gente fala, a gente vê um amigo nosso, um conhecido que vai comprar, vai adquirir um braquicefálico, nós já pensamos, vixe, vai ter problema. Então, a gente encara esses animaizinhos como grandes vilões, né? Na verdade, não, eles não são vilões. Será que eles são, não podem ser os mocinhos da história? E, na verdade, essas alterações que eles apresentam de superfície, de anexos, está totalmente relacionada com a seleção genética que esses pacientes apresentam, com os critérios reprodutivos aplicados. Então, o objetivo aqui é elucidar e tirar todas essas dúvidas. E uma questão importante, quando a gente atende um animal braquicefálico, nós temos que entender como que um olho, como uma córnea transparente, evolui de maneira totalmente insatisfatória e ruim para ficar um olho todo pigmentado. Então, a gente tem que entender o ciclo dessa viagem, como os animais chegam até aqui. E se você atende um pug, um shih tzu, por exemplo, com frequência, nós pegamos animais de meia idade, animais idosos, a grande maioria já tem uma alteração importante de superfície, seja uma pigmentação total da córnea ou uma pigmentação parcial. Isso impacta diretamente na qualidade de vida, pois atrapalha um monte, atrapalha bastante a visão desses pacientes. E a gente está tão acostumado a atender animais que tinham uma córnea transparente e evolui para uma córnea pigmentada que nós achamos que é normal. Existem algumas crendices, algumas lendas que cercam os braquicefálicos no que tange à saúde ocular. E algumas dessas lendas são, por exemplo, esses animais eles têm uma secreção normal para a raça. É normal o braquicefálico ter secreção. É normal o braquicefálico ter problemas oftalmológicos ou problemas de superfície. É normal esses animais ficarem cegos. É normal esses animais terem olhos grandes mesmo, olhos protruídos. Na verdade, nada disso é normal. É que a gente está acostumado com isso e a gente acredita que isso são características fenotípicas normais e desejáveis. Mas a secreção não é normal. Ela é fruto de uma série de alterações e uma série de malformações ali anatômicas que impactam a vida da saúde, a saúde ocular. Esses olhos protruídos também não são normais. Então, meu objetivo aqui é com vocês reprogramar
o que seria uma superfície ocular, o que seriam os anexos, o que seria uma conformação normal, e entender por que esses animais evoluem de maneira tão insatisfatória de uma córnea transparente até uma córnea pigmentada. Então, nós pegamos pacientes com um ano e meio, dois anos, às vezes, com a córnea já totalmente pigmentada. Então, se a gente entender a viagem, a gente vai conseguir o quê? Oferecer e ofertar melhores opções de tratamento e até indicar o momento certo de intervir, seja do ponto de vista clínico ou cirúrgico. Então, vocês vão perceber que essa viagem, esse caminho de uma córnea transparente para uma córnea pigmentada não é um caminho linear. Esse animal ele pode chegar a ter essa córnea pigmentada por várias frentes correndo de maneira simultânea. Então, entender a complexidade e o quão multifatorial é essa doença, nós vamos ter que intervir também em cada frente. Porque não basta você somente tratar uma dessas frentes e deixar as outras livres. Bom, e para tanto, o que a gente vai perceber aqui? Como eu disse, é uma doença, essa evolução desfavorável da superfície ocular, seja por pigmentações, seja por ceratites, seja por úlceras recorrentes que os bracos cefálicos têm, gerando na perda da transparência da córnea, isso daí é uma via, como eu disse, multifatorial. A gente caracteriza isso como uma síndrome. Se a gente pegar no dicionário, o que é uma síndrome? É uma condição clínica, né? Caracterizada pela reunião de sintomas, ou de um ou mais sintomas, que vão gerar o quê? No caso dos bracos cefálicos, a pigmentação, a perda da transparência da córnea. E essa pigmentação, essa perda da transparência da córnea, ela é causada por mais de uma causa. Então, a doença de superfície dos bracos cefálicos, pessoal, quando eu sou um pouco incisivo e repetitivo aqui, falo que ela é multifatorial, ela tem mais de uma causa. Então, nós atendemos animal com pigmentação, com leucomas cicatriciais, com ceratites, com perda de transparência da córnea, a gente acha que é só uma condição. Não, são várias condições. E, às vezes, o insucesso nesse tratamento, a frustração que os veterinários têm em tratar e atender esses pacientes, é porque a gente não dá atenção para todas as frentes, ok? Então, a primeira coisa que a gente tem que saber é que essa síndrome ocular dos bracos cefálicos, ela foi cada vez se tornando mais frequente e corriqueira devido ao agravamento da braquicefalia, o agravamento da braquicefalia no crânio. O crânio dos bracos cefálicos no passado, que é a foto de um bulldog de 1850, o que a gente vê? Uma órbita mais profunda, um osso maxilar mais desenvolvido, né? Esse quadrante, essa região mais rostral aqui do crânio, nós chamamos de víscero crânio. O víscero crânio é a porção do crânio que está protegendo e envolvendo as partes moles, como cavidade nasal, cavidade oral, o próprio olho. E essa parte mais caudal aqui do crânio, que circunda e protege o encéfalo, é o neurocrânio. Então, os bracos cefálicos, o que eles têm? Eles têm um subdesenvolvimento desse víscero crânio. Então, foram selecionando animais, características genéticas, para esses animais adquirirem um fenótipo humanoide, uma face parecida com seres humanos, e foram selecionando animais que apresentam um víscero crânio subdesenvolvido. Isso acarretou no quê? Cada vez mais uma órbita mais rasa, uma cavidade nasal, bem como os ossos que suportam tanto a órbita e a cavidade nasal, mais subdesenvolvido. Então, para ver a evolução aqui, como era um bulldog, o bulldog tinha pescoço, o bulldog tinha um nariz mais proeminente, o bulldog tinha um olho mais protegido pelo arcabouço ósseo. Foram selecionando animais e foi visto que, em menos de 100 anos depois, esses animais já não tinham mais pescoço, esses animais já não tinham osso nasal bem desenvolvido. E aí foi evoluindo, evoluindo, até chegar nesse cenário de crânio aqui, onde a gente tem o víscero crânio pobremente desenvolvido, uma órbita grande e rasa, onde muitas vezes esse olho não cabe por completo. Então, a síndrome do braco cefálico, o impacto que o olho apresenta, se deve única e exclusivamente às características do víscero crânio, à composição desse osso.
Então, quando a gente fala na síndrome ocular dos braquicefálicos, que os braquicefálicos têm problemas oftalmológicos, o que a gente pensa? O olho desses animais é um olho doente, o olho desses animais é um olho mal formado. Eles têm algum problema no olho. Não. O olho, ele é absolutamente normal em muitas situações. Tamanho normal, as câmaras, as túnicas completamente desenvolvidas e bem formadas, só que esse olho, ele mora no arcabouço ósseo, pobremente desenvolvido, um arcabouço ósseo que não dá uma sustentação e não protege esse olho de maneira adequada. E isso impacta diretamente na saúde ocular. Então, o que a gente tem que se atentar é, quando a gente atende um animal com uma córnea pigmentada, claro, o olho, a córnea, que faz parte da túnica fibrosa, ela está comprometida? Sim, está comprometida. Só que ela é fruto do quê? Do mau desenvolvimento facial, de um mau desenvolvimento estrutural, de pregas de pele mais desenvolvidas, que tocam esse olho, gerando inflamação crônica, ressecamento ocular, e aí gera uma cascata de eventos, como eu falei. É multifatorial. Tem várias frentes aí que a gente deve se atentar e se preocupar. Então, esse agravamento da braquicefalia, que uma órbita rasa, com o osso nasal pobremente desenvolvido, o que, que gerou? Animais com olhos mais expostos, simplesmente porque esse olho não cabe dentro da órbita. Pálpebras muito grandes, aberturas palpebrais muito grandes, que eu vou falar para vocês. Isso gera o quê? Uma exposição exacerbada dessa superfície ocular. Esses animais não piscam, esses animais permanecem por muito tempo com o olho aberto. E o que, que acontece também? A seleção genética no embrião, que faz com que esse víscero crânio seja pobremente desenvolvido, acontece lá no primeiro arco faríngeo, no processo maxilar do embrião. Então, lá no primeiro arco faríngeo, no processo maxilar do embrião, foi selecionado genes onde não houve um completo desenvolvimento desse osso. Então, é osso curto. Porém, a pele, o revestimento tegumentar que está coaptado, que está revestindo esse osso, ele não teve um encurtamento proporcional à superfície óssea. Então, tem o quê? Uma superfície óssea curta, porém eu tenho uma extensão de pele ampla. A pele, ela não teve uma redução proporcional e gradativa como o osso. O que acontece? Eu tenho excesso de pele nessa região que recobre o víscero crânio. Eu tenho excesso de pele adjacente ao olho. Então, esses animais, eles começaram a ter o quê? Pregas de pele, ou flacidez dessa pele, de maneira muito potencializada. Então, resumindo, eu tenho aqui um olho exposto, circundado por pregas de pele, bastante proeminentes, associado com essa pele adjacente flácida que acaba tocando o olho. Então, esse agravamento gerou o quê? Uma exposição e um atrito crônico da superfície ocular com a pele adjacente. Claro, essa somatória, coisa boa, não vai dar. Isso gera o quê? Inflamação crônica devido à exposição e o atrito recorrente. Então, para vocês terem uma ideia, é o seguinte, que o fato de o animal ser braquicefálico apenas, ele tem 20 vezes mais chance de ter úlceras comparado a animais não braquicefálicos. Isso se deve claramente a essa conformação que eu falei para vocês, esse agravamento da braquicefalia. Então, nesse estudo que avaliou a conformação e associou essa conformação facial, criou parâmetros quantitativos da conformação do crânio, relacionando com úlceras, viu que animais braquicefálicos, especialmente os pugs, os shih tzus, eles têm uma porcentagem, um risco muito maior de ocorrência de úlceras quando comparados a animais não braquicefálicos. Então, por exemplo, você pega aqui o pug, 38% dos pugs tiveram úlcera comparado, por exemplo, o labrador, que é um tipo de crânio mesaticefálico, que é onde esse olho é mais protegido, somente 3% tiveram úlceras. Então, o braquicefálico, ele já sai em desvantagem por quê? Devido à sua conformação facial. Então, 20 vezes mais chances de ter úlceras. Qual que é o meu recado aqui? Você vai atender um paciente, um tutor que adquiriu um pug, um shih tzu, um boston, seja a raça que for, para fazer a consulta rotineira das primeiras vacinas, orientações de vermifugação, manejo alimentar. Você já tem que orientar o risco de úlceras de córnea. A gente tentar manejar
minimizar esse risco de alguma maneira. Às vezes, simplesmente usando lubrificantes o suficiente, às vezes fazendo cirurgias corretivas, que eu vou falar quais são. Então, o braquicefálico na primeira consulta, além da vermifugação, vacinação, manejo alimentar, você tem que já orientar o manejo da superfície ocular. É fundamental, tá? Então, úlceras, elas são comuns. E qual, o que isso impacta? Fora a dor, o desconforto que isso gera no paciente, como esses animaizinhos vão tendo várias úlceras durante a vida, eles vão tendo o quê? Cicatrizes. Eles vão tendo leucomas cicatriciais. Esses leucomas, quando alinhados junto ao eixo visual, eles vão impactar na visão desses pacientes. Então, é comum você pegar animais jovens com cicatrizes, com pigmentações, já com algum déficit visual. Então, isso não é desejável, tá? Então, o braquicefálico, além de ele ter muitas úlceras, são pacientes que têm úlceras por repetição. É comum a gente atender. Ah, meu paciente, meu animalzinho tem úlcera cada uma vez por ano, duas vezes por ano, a cada 3 meses. Então, isso está implicado com a conformação, tá? E às vezes a gente fica se preocupando somente com colírio, com lubrificante, só que a gente tem que mudar algo na conformação dele. Então, nós temos aqui um outro estudo mais recente que avaliou que uma população de 970 cães braquicefálicos e buscou entender e ver quais são as afecções mais comumente encontradas nesses animaizinhos. Primeiramente, do ponto de vista epidemiológico, o que bate com a rotina de quem milita na área de oftalmologia é que os shih tzus e os pugs são as raças mais comumente encontradas e afetadas, seguindo dos Boston Terriers, mas também os bulldogs inglês, francês, Lhasa Apso e pequinês, tá? Eu, pelo menos na minha rotina, claro que eu estou falando aqui somente uma observação, nenhum levantamento científico e quantitativo, na minha rotina eu percebo bastante shih tzu, pug e bulldog inglês, tá? Boston, particularmente, eu atendo pouco, né? Mas a gente vê que bate com os dados aqui nacionais, especialmente o meu, junto com esse estudo aqui americano. Seguindo, fora os shih tzus, os pugs, eles perceberam que 40% dos casos desses 970 pacientes braquicefálicos com alguma doença oftalmológica, 40% desses casos, eles tinham basicamente o quê? Úlceras de córnea, ceratoconjuntivite seca e pigmentação. Então, as lesões de superfície, elas são muito, muito, muito sobressalentes, são muito evidentes quando comparadas a doenças de segmento interno, segmentos de úvea, doenças do ângulo de drenagem. E foi visto que, dentre esses pacientes, dessa população de 970 casos, 66%, ou seja, quase 70%, tinha algum dano, ou seja, uma cicatriz, uma pigmentação, ou uma úlcera, na córnea, tinha um dano na corneana. Então, qual que é a nossa mensagem aqui? Os braquicefálicos, de maneira geral, 60% a 70% deles vão ter algum dano corneano. Esse dano corneano se deve exclusivamente à conformação facial. Sendo os shih tzus, os pugs, os bostons, os bulldogs, as raças mais comumente encontradas. Então, novamente, meu reforço é, ao atender um paciente jovem, deve-se o quê? Manejar e sempre fazer retornos de orientação e avaliação. Porque essa pigmentação, essa cicatriz, não acontece de maneira super aguda. É devido a um estímulo crônico e evolução lenta e insidiosa. E nesse estudo foi visto que aproximadamente os tutores levavam seus pacientes para consulta veterinária a partir dos 7 anos de idade. Então, com 7 anos de idade, é onde os sinais e sintomas se tornam mais evidentes. Na verdade, o mais evidente é quando o tutor consegue perceber. Então, é muito comum, assim, falar, nossa, essa mancha preta apareceu ontem, essa semana, e aí você vai examinar, está totalmente pigmentado. Não, é que agora, devido à gravidade e à intensidade do quadro, a gente consegue notar essa pigmentação de maneira mais abundante, só que ela veio lá lentamente, de maneira insidiosa, e aí você vai começar a conversar na consulta e ver que ele sempre teve aquela secreção, que era julgada normal, sempre teve o lacrimejamento, que era considerado normal. Tudo isso gera uma manifestação ocorrendo e se instalando, tá? Então,
o impacto da saúde corneana nos braquicefálicos, as lesões ali, sejam reversíveis ou não, elas são de extrema importância e impactam muito na vida desse paciente, sobretudo na perda da acuidade visual. Outro cenário importante aqui seria esse, o olho C, assim, as alterações de filme lacrimal, seja de maneira quantitativa ou qualitativa. Então, quem atende braquicefálico, é comum pacientes terem uma secreção junto com pigmentação ou não da superfície corneana. Tá? E nesse mesmo estudo aqui, a gente viu que 60, quase 70% dos casos tinham impacto diretamente na córnea, e 30% aproximadamente estava relacionado com doenças dos anexos, tá? Sejam conjuntivites, afecções de glândula, afecções palpebrais. Esse aqui seria um resultado terminal, um resultado crônico, que a gente vê uma pigmentação completa, uma melanose completa de toda a superfície corneana, junto com um ressecamento importante. Então, a gente quer sempre evitar esse cenário, ok? Então, todo braquicefálico vai evoluir para um quadro como esse? Não. Mas ele tem o quê? Uma chance considerável comparada às outras raças disso acontecer. Quando se está instalado um quadro desse, as opções terapêuticas de retorno visual são quase nulas. Então, a gente visa aqui dar mais ou menos um conforto para esse paciente, tá? Então, vamos lá, vamos escrever aqui um pouquinho, discutir alguns fatores anatômicos que a gente deve levar em consideração. Alguns fatores anatômicos nós conseguimos mudar cirurgicamente, ou seja, clinicamente, nós conseguimos melhorar, outros não. Então, por exemplo, uma órbita rasa, isso a gente não consegue mudar a profundidade da órbita. A órbita rasa por quê? Como eu disse anteriormente, esses animais têm um víscero crânio pobremente desenvolvido, eles têm um osso maxilar, um osso nasal, um osso palatino, o esfenoide, ossos pobremente desenvolvidos, ok? Isso gera uma órbita rasa. Então, os animais que têm uma órbita rasa, como eu falei anteriormente, isso faz com que esse olho seja levemente, seja protruído, esse olho seja pouco protegido. Esses animais têm 20 vezes mais chances de terem úlceras de córnea quando comparado a outros animais. Então, nesse estudo anatômico, foi visto que aqui é o comprimento crânio-facial, ou seja, animais que têm um comprimento craniano bem desenvolvido, um animal tem um comprimento longo, basicamente o risco de úlcera, que é a probabilidade de desenvolvimento de úlceras de córnea. Animais com um longo comprimento crânio-facial, basicamente a chance de úlcera aqui, ó, é quase zero. À medida que se tem um encurtamento desse comprimento crânio-facial, que é no caso dos braquicefálicos, quanto mais curto o comprimento, maior a chance de úlceras de córnea. Tá? Quanto mais longo, menor a probabilidade de úlcera, e quanto mais curto, maior a probabilidade. Então, isso é um fator que impacta, um fator, é uma condição sine qua non na ocorrência ali de alterações de superfície, ok? O que vai acontecer? Essa órbita rasa, quase plana, faz com que esse animal tenha uma exposição escleral, uma exposição acentuada do olho, gerando uma ceratite de exposição. Então, muito comum perguntas, esse animal tem um olho protruído porque deve ser um olho grande. Não, novamente, os braquicefálicos, o olho, em termos de comprimento, em termos de estrutura, ele é absolutamente normal. O olho é protruído porque ele não cabe dentro da órbita. Então, o fato de animais, terem uma exposição escleral, isso aumenta em 90% a chance de úlceras de córnea. Então, se ele é braquicefálico, só se é braquicefálico, você tem 20 vezes mais chance, e ainda você tem uma exposição escleral aqui, o equador, a região equatorial exposta, você aumenta em 90% esse risco. Isso gera o quê? Uma ceratite de exposição. E qual que é o problema dessa ceratite de exposição? Esse olho está sujeito a traumas, autotraumatismos, ele vai ter um ressecamento pela ceratite de exposição. Além disso, eles não conseguem piscar, eles não conseguem fechar o olho, eles não conseguem cerrar a pálpebra. E o fato de não cerrar a pálpebra, o que isso acontece? Não vai distribuir o filme lacrimal de maneira adequada.
Então, ele tem o olho exposto, ele mal não pisca, ele não fecha o olho, resseca, e um pouco de lágrima que é produzido não é distribuído de maneira homogênea. Então, eles começam a ter uma ceratite de exposição e uma lesão bem na região central da córnea. Isso favorece úlceras. E nenhum cão, de nenhuma raça, é desejável você ter uma exposição escleral. Exposição escleral é uma característica anatômica dos seres humanos, mas para os animais não. E isso é muito marcante no braquicefálico. Você pega um braquicefálico porque você não tem exposição escleral, ele é taxado de um animal estranho. Nossa, ele tem uma conformação diferente. Não, na verdade ele tem uma conformação correta. A maioria que não tem. Olha essa imagem aqui, vê o quão exposto esse olho está. É impossível esse animal fechar a pálpebra. Então ele tem uma lagoftalmia, que é a inabilidade de fechar a pálpebra. E fora a exposição, seja de corpos estranhos e seja de pelos, eventualmente, na superfície. Então, a ceratopatia de exposição acontece por ser uma órbita muito rasa, um olho muito protruído, logo esse animal não fecha totalmente a pálpebra, ele tem uma lagoftalmia. Esses animais dormem de olho aberto, esses animais não piscam, eles ficam muito, muito tempo com esse olho aberto, isso não distribui de maneira homogênea o filme lacrimal na superfície. E aí o que vai acontecer, pessoal? O filme lacrimal ele é fundamental para a saúde corneana. Por quê? Porque ele ajuda a captar o oxigênio e levar o oxigênio para o epitélio corneano. O filme lacrimal ele tem uma série de substâncias antimicrobianas, como ferro, lisoenzimas, que ajudam nessa proteção da superfície, na saúde da superfície. O filme lacrimal protege contra corpos estranhos, protege contra o atrito de pelos. E esse filme lacrimal, ele é estável, ele está grudado ali junto à córnea por uma série de fatores. Eu tenho a própria composição desse filme lacrimal, a porção aqui é justaposta ao epitélio corneano, a porção do filme lacrimal mais próxima aqui do epitélio corneano é composta por uma secreção mucoide, uma fração mucoide, a aquose mucoide. Esse muco ajuda na adesão do filme lacrimal junto ao epitélio corneano. Além disso, esse epitélio corneano ele tem microvilosidades aqui, ó, que aumenta a superfície de contato desse epitélio junto ao filme lacrimal, garantindo uma justa posição, uma coaptação mais adequada. Agora, imagine o seguinte, eu tenho um ressecamento dessa superfície. Resseca por quê? Porque esse olho é exposto. Esse epitélio vai sofrer um processo de inflamação crônica e ele vai sofrer uma metaplasia escamosa. Ele vai queratinizando esse epitélio. E logo nós perdemos essas microvilosidades que diminuem bastante a adesão do filme lacrimal junto ao epitélio. E o fato de estar queratinizado cria áreas irregulares impedindo que haja uma adesão e uma distribuição homogênea do filme lacrimal na superfície corneana. E é justamente essa imagem que a gente vê aqui, como se fosse um campo ali, um terreno extremamente seco. Perceba que aqui o barro, ó, ele está quebradiço, ele está com áreas irregulares. Se eu jogar ali, ficar jogando água, a água ela vai formar poças em áreas distintas, eu não vou conseguir distribuir essa água por todo o terreno de maneira homogênea. Então, esse paciente que tem essa órbita rasa, esse olho mais protruído, que tem lagoftalmia, que não consegue fechar adequadamente o olho, ele vai ter esse ressecamento e ele vai gerar o quê? Uma lesão celular nesse epitélio, onde eu perco as vilosidades, eu tenho queratinização dessas células e eu vou ter o quê? Uma deficiência qualitativa na qualidade desse filme lacrimal, esse animal vai ter um olho seco qualitativo. E os pacientes têm até também a deficiência quantitativa. A ceratoconjuntivite seca é uma doença altamente prevalente em cães braquicefálicos, ok? Então percebam que são várias frentes aí, é um círculo vicioso, um círculo perpétuo que vai se ocorrendo, vai se desenvolvendo e vai gerando todo esse cenário de uma doença, uma alteração importante na superfície ocular. Além disso tudo, o que acontece? Os braquicefálicos, especialmente eles têm uma deficiência na sensibilidade corneana.
Se qualquer um aqui fizer um exercício, ficar com o olho aberto, um tempão, não piscar. Ou você ficar com esse olho aberto, frente a uma corrente de vento, andando de moto. Você não consegue. Você começa a ter um desconforto, uma sensação de coceira, de ardendo a superfície, que você não consegue ficar com o olho aberto. Obrigatoriamente você vai fechar. Só que braquicefálico, por ter uma deficiência na sensibilidade corneana, por não sentir, por ter uma deficiência na inervação sensitiva ali dos nervos ciliares longos do trigêmeo, esses animais eles permanecem um tempo de maneira indiscriminada aberto. Então o olho está seco, a superfície está sofrendo, as células estão, o epitélio está sofrendo metaplasia e está lá com o olho aberto. Ele não sente nada, ele está tudo bem. E tanto é que muitos braquicefálicos, quando eles têm úlceras de córnea, às vezes as úlceras superficiais são as úlceras que mais doem, porque a inervação sensitiva ela está localizada mais na superfície, mais na região ali do estroma anterior, do epitélio. Então, tem, às vezes, os tutores não percebem que esses animais têm algum quadro, algum desconforto ocular, porque eles não sentem. Então, o animal tem uma úlcera de córnea ali, feia, só que ele está com o olho aberto, ele não está com o olho fechado, ele não está piscando, ele não está prostrado por dor. Porque eles têm uma deficiência na inervação. Então, essa deficiência na inervação, além de atrasar a percepção do tutor frente a alguns diagnósticos, algumas lesões de superfície, faz com que também esse animal não pisque, não feche o olho. E mais importante que isso é, quando a nossa superfície ocular está ressecada, o que acontece? Esses botões sensitivos, esses receptores terminais dos nervos ciliares, mandam informação lá para o encéfalo e falam: opa, a superfície do olho está seca, vamos ter um reflexo motor, um reflexo eferente para um lacrimejamento reflexo? Aí vai lá o sistema, vai lá essa parte motora, estimula as glândulas para ter um lacrimejamento reflexo. Então, os animais não conseguem nem ter esse lacrimejamento reflexo como uma medida protetiva. Porque eles não sentem, eles têm uma dessensibilização da superfície. Novamente, se você ficar com o olho aberto muito tempo, você começa a ter, automaticamente lacrimejar. Porque isso é um estímulo autônomo, um estímulo reflexo, um estímulo protetor. Então, o sistema nervoso central nunca vai saber que a superfície está seca se ele não for avisado. Por que ele não é avisado? Porque tem uma dessensibilização corneana. E essa dessensibilização impede o lacrimejamento reflexo. Ela impede a demonstração de sinais de dor na superfície ocular, como úlceras, por exemplo. Então, isso é bem deletério também. Fora as questões intrínsecas ali da órbita, o mau posicionamento desse olho porque ele está protruído, né, a dessensibilização da córnea, nós temos fatores adjacentes ao olho que estão relacionados às pálpebras. Então, a gente sabe que a fissura palpebral, pessoal, em média, só média, tá? Ela tem ali 25 milímetros, 20 milímetros, 27, também, de acordo com o tamanho do animal. Esse estudo que avaliou questões anatômicas e estruturais da face viu que pacientes que têm um comprimento da fissura palpebral, ou seja, uma abertura palpebral maior que 27 milímetros, eles têm maior chance na ocorrência de úlceras de córnea. Então, quem tem, qual espécie, qual o fenótipo que tem geralmente pálpebras com uma fissura com mais de 27 milímetros? Os braquicefálicos. Então, vejam nesse quadro aqui, ó. Ó, Pequinês, Pug e Shih Tzu. Pequinês 34 milímetros, o Pug 30, o Shih Tzu 28. Olha a porcentagem de pacientes com úlceras de córnea. Vamos pegar agora o labrador, por exemplo. Labrador, um comprimento ali de 18 milímetros. 3% deles tiveram úlceras de córnea. Então, percebam que as maiores métricas de comprimentos palpebrais aqui, da rima da fissura palpebral, foram os indivíduos que tiveram a maior porcentagem de ocorrência de úlceras de córnea. Então, vamos criar aqui esse cenário novamente. Ó. Olho exposto, órbita rasa, uma fissura palpebral muito grande e, consequentemente, ela não protege a superfície. Isso gera uma ceratite de exposição. Isso gera um ressecamento da superfície, geralmente qualitativo,
Esses animais podem ter uma deficiência quantitativa também, mas vamos pensar só no qualitativo. Eu sofro uma metaplasia, uma queratinização da minha superfície corneana. Essa queratinização piora a adesão do filme lacrimal. Não, esse filme lacrimal não adere de maneira satisfatória e pelo tempo desejável. Fora isso, esse animal tem pouca sensibilidade corneana, consequentemente não vai ter um lacrimejamento reflexo. E essa pálpebra é muito grande também, desprotegendo mais ainda esse olho. Então, assim, será que esses animais são vilões? Ou será que eles sofrem devido à irresponsabilidade dos criadores na seleção de características fenotípicas desejáveis para a reprodução e para a venda e comercialização desses animais? Outro fator importante, fora o comprimento palpebral muito grande, ali o ponto de corte mais de 27 milímetros, animais têm entrega nasal. Animais têm entrega nasal, eles têm 5 vezes mais chance de ter úlcera de córnea. Ah, ele pode ter um olho perfeitamente coaptado, uma órbita não tão rasa. Ele pode ter uma abertura palpebral pequena, mas se ele tem entrega nasal, isso já aumenta. Então, os braquicefálicos têm fatores faciais, fatores de risco, crânio faciais muito desfavoráveis. Então, vejam aqui nesse gráfico, ó. Animal braquicefálico com prega nasal. Então, ele tem prega nasal, quanto maior o comprimento palpebral, então assim, ó, comprimento palpebral aqui, de 25 a 30, ó, de 30 a 35. Ó, animal com prega nasal, ó, a porcentagem de úlcera é muito grande. Então, se ele tem prega nasal e tem um comprimento palpebral, uma fissura grande, o risco de úlcera aqui, ó, é muito elevado, a probabilidade de úlcera é muito elevada. Animal com prega nasal, ó, mas com uma abertura, uma rima pequena, pouca probabilidade. Agora aqui, ó, braquicefálico, ó, sem prega nasal. Ó. Então, é um braquicefálico sem prega nasal. A porcentagem, a chance de úlcera é muito menor. Agora você pega não braquicefálico sem prega nasal. Braquicefálico sem prega nasal, ó, o risco de úlcera é pequeno. Todo braquicefálico que tem prega nasal, tem, na verdade, a pergunta é, tem braquicefálicos que tem mais prega, outros têm menos prega. Você pega o Boston Terrier, por exemplo, tem uma prega nasal pequena. Você pega ali o Pug, tem uma prega nasal bem importante. Então, nessa avaliação de superfície, a gente tem que dar uma atenção para essa prega nasal, tá? E a gente encontra aqui um fator, um limitante, uma barreira que muitos tutores não querem que você mexa nessa prega nasal. Por quê? Porque foi idealizado que um braquicefálico bonito é um olho exposto, com a esclera exposta, um olho grande protruído e com uma prega nasal desenvolvida. E aí você vai chegar para ele e falar, ó, o seu sonho de consumo, o que você idealizou, não é bom. Isso gera um descontentamento. Tá? Então, essa prega nasal aqui, o animal com uma fissura palpebral grande, em média o Pug tem 30, 32 de comprimento de abertura de fissura palpebral, junto com essa prega, a probabilidade de ter úlcera é gigantesca mesmo. Outro fator que é negligenciado e muita gente não sabe é a triquíase de carúncula. Bom, primeiramente, o que é carúncula, pessoal? Aqui no canto medial, no encontro da pálpebra superior com a inferior, voltada para a face, para a conjuntiva palpebral, eu tenho uma saliência ali, chama carúncula. Essa carúncula ajuda no escoamento e na drenagem da lágrima, ok? E alguns animais, eles podem ter um pouquinho de pelo na carúncula. Só que outros têm que muito pelo na carúncula, que são as triquias. Olha a quantidade de pelo aqui, ó, na superfície corneana. Agora, vamos imaginar esse olho. Ó, exposição escleral, maceratite de exposição, um ressecamento, consequentemente, metaplasia, escamosa, queratinização dessa córnea. Eu tenho um olho seco e eu tenho pelo tocando 24 horas o tempo todo aí. Aqui nós conseguimos já observar o quê? Pigmentos, opacidades, cicatriciais. Então, nesses casos, não adianta só, por exemplo, tratar com imunomodulador ou só lubrificante. Tem que fazer uma intervenção, você tem que mudar um pouco a conformação. Proporcionar um pouco mais de proteção nessa superfície ocular. Mesma coisa aqui, ó.
Eu tenho um pouquinho de pelo vindo aqui oriundo das carúnculas. Então, carúncula é uma região anatômica normal, encontrada no canto medial, aqui no canto nasal, que está associado, que ajuda no escoamento da lágrima, na drenagem, tá? Ajuda no direcionamento da lágrima até as pontas lacrimais, e especialmente o chifre, ele tem muito pelo ali, pelos grandes que acabam invadindo o eixo visual, gerando atrito. Esses animais, eles têm entrópio de canto nasal. Quando eu falo entrópio, pessoal, não é um entrópio total. Somente o canto nasal, ele é invertido. Então, se você pegar praticamente quase 100% dos pugs, dos shih tzus, eles têm entrópio de canto nasal. Então, ó, quando eu falo que é uma condução, uma abordagem multifatorial, eu tenho uma cerastite de exposição, ressecamento ocular, eu tenho um sofrimento do epitélio corneano. Porque eu não tenho filme lacrimal, claro, eu não capto oxigênio, minha atividade antimicrobiana de proteção está combalida. Nós temos pelos dessa triquíase de carúncula tocando, nós temos entrópia, eu tenho pelo 24 horas tocando essa superfície. Então, tudo isso são cenários desfavoráveis. Então, os braquicefálicos, eles têm entrópio de canto nasal. Olha, eu falei que quase todos os pugs, quase todos os shih tzus têm. Por quê? Porque eu tenho excesso de pele. Eu tenho uma quantidade de pele muito grande nessa região. Na verdade, não é que o animal nasceu com mais pele. É que o osso nasal não dá suporte para essa pele. Essa pele vai se enrugando, ela vai se invertendo. Essa pele forma-se as pregas, essa pele ela inverte. Então vamos lá. Os sinais e sintomas clínicos são totalmente inespecíficos, ok? Na oftalmologia, basicamente, são os mesmos sinais e sintomas para um monte de afecções de diferentes entidades. Então, de maneira geral, o que é comum um tutor de braquicefálico rico falar? Lacrimejamento, epífora ou epífora. Por que que acontece o lacrimejamento? Por que que acontece a epífora? Só para entender, são coisas distintas. Lacrimejamento é o aumento da produção de lágrima. Epífora é a falha na drenagem. E a apresentação é a mesma. Você tem o quê? Pelos e pele úmida aqui no canto nasal, de maneira constante e permanente. Só que quando isso acontece, você tem que perguntar o quê? Será que ele está produzindo mais lágrima? Ou será que o escoamento está com problema? Então vamos lá. O lacrimejamento se deve por quê? Pelo entrópio, os pelos aqui constantemente tocando a superfície corneana, pela triquíase de carúncula. Eu falei que a superfície ela é dessensibilizada, mas alguns animais eles têm ainda uma sensibilidade sensitiva permanente na superfície corneana, ele pode ter um lacrimejamento reflexo. Então, o lacrimejamento ele acontece por quê? Pelo atrito crônico dos pelos e da pele, da prega, do entrópio, da triquíase, pelo lacrimejamento reflexo, ok? E por que que acontece a epífora? O que acontece a falha na drenagem dessa lágrima? Porque os pontos lacrimais, as pontas lacrimais que vão drenar essa lágrima para a cavidade nasal, ela fica aqui nesse canto medial aqui, no canto nasal inferior. Só que quando esse animal tem entrópio, ele oclui a abertura das pontas. Então, esse lacrimejamento barra epífora se dá por quê? Aumento da produção e pela falha na drenagem. Por que que tem falha na drenagem? Porque eu tenho um entrópio, a inversão da pálpebra inferior. E nessa pálpebra inferior, no canto medial, eu tenho as duas aberturas das pontas. Eu tenho as punctas lacrimais, que vão garantir o escoamento. Tá? Então, é muito comum, pessoal, braquicefálico ter isso, lacrimejamento, a região umedecida, que é lacrimejamento ou epífora, você vai ter que diferenciar no exame clínico. Hiperemia, que é olho vermelho, pelo ressecamento, pela deficiência qualitativa, pela ceratopatia de exposição. A secreção mucoide, também, pelo ressecamento. Blefarospasmo, que é o ato de cerrar a pálpebra e ter dificuldade para abrir e ficar piscando, isso pode ser por dor, né? O ressecamento causa dor, essa queratinização, processo de queratinização causa dor. Eventualmente, esses animais têm úlceras de córnea, porque braquicefálico tem 20 vezes mais chances de ter úlceras de córnea, e as úlceras doem, você vai ter blefarospasmo, você vai ter dor. Tá? E, de um ponto de vista mais tardio, você vai ter o quê? A pigmentação.
Então, toda essa injúria crônica, essa inflamação crônica, essa exposição, vai gerar pigmentação, que é a famosa ceratite pigmentar. Tá? Ela começa geralmente, ela tem um caráter lento, insidioso, ela começa aqui no canto nasal. Por que no canto nasal? Porque é a região que eu tenho o quê? Eu tenho o entrópio de canto nasal, a região que eu tenho a triquíase de carúncula, então, onde eu tenho atrito crônico de maneira contínua e permanente. E à medida que isso vai se perpetuando, esse processo inflamatório, esse atrito, esse ressecamento, ele vai o quê? Inflamando essa córnea, vai gerar uma ceratite, uma inflamação, e esse processo de inflamação vai carrear com ele mais melanócitos que vão evoluindo aqui para a região do eixo visual. Tá? Na maioria das vezes, isso aqui é progressivo e assintomático. Na verdade, não é tão assintomático, porque assim, lembra que eu falei, ah, o braquicefálico tem uma secreção normal, é normal lacrimejar, é normal ter secreção. Não, isso já é um sintoma. E aí, isso vai evoluindo por um processo inflamatório até virar essa pigmentação atingir a sua plenitude e ter uma fibrose aí total. Agora é o seguinte, ó, essa pigmentação, pessoal, é o grande vilão aí da síndrome ocular dos braquicefálicos. É isso que a gente tem que se preocupar, porque uma vez instalado, o animal ele tem perda visual. E todos esses processos que eu falei, ceratopatia de exposição, deficiência da qualidade da lágrima, triquíase, entrópio, tudo isso que eu falei para vocês vai, no ponto, na fase terminal, gerar pigmentação. Então, a gente quer evitar que chegue na pigmentação ou a gente quer evitar a progressão da pigmentação, só que a gente tem que entender melhor ela. Então, tem um estudo em 2013 que foi o primeiro que se preocupou com isso e quis analisar a prevalência e os fatores de risco da pigmentação. E foi estudado quem? Os pugs, porque os pugs são os animais que mais têm pigmentação corneana. Ninguém sabe o porquê, ao certo, mas eles queriam entender esse trabalho. Será que isso é uma característica genética, hereditária, autoimune? E eles começaram a fazer um estudo epidemiológico para tentar correlacionar o perfil epidemiológico com esses fatores. Na superfície, resultando esses fatores anatômicos e se isso tinha relação com a pigmentação. Então foram avaliados 295 pugs com mais de 16 semanas de idade. Esses animais foram pegos de meio que aleatoriamente, assim, né? Desses 295 pugs avaliados, abordados, 82 já tinham um grau de pigmentação. 82%. É muita coisa. E eles procuraram o quê? Fatores de prevalência, ou seja, fatores que de prevalência e gravidade e fatores de gravidade. Prevalência é o número de novos casos, né? E viram que os animais com ceratite pigmentar, as fêmeas eram as mais prevalentes do que machos. E aí, nesse estudo prospectivo, eles começaram a criar uma possibilidade de algum fator hormonal, genético, hereditário, nas fêmeas. Então, nesse estudo, viu que as fêmeas tinham maior prevalência, ou seja, maior, número de novos casos maior quando comparados aos machos. E eles viram nesse estudo, uma coisa que não bate com a nossa rotina, né, mas que os animais com ceratite pigmentar não tinham relação com alterações palpebrais, alterações do filme lacrimal. Não tinha alterações com a idade, não tinha relação direta e nem de acordo à pelagem. Então, tudo diferente do que foi até aqui, até então, mas calma. Então, novamente, eles viram que as fêmeas são mais prevalentes nesse mundo, nessa afecção. As fêmeas têm mais ceratite pigmentar, um fator altamente prevalente, e que os animais que tinham ceratite pigmentar não tinham uma relação direta com anomalias palpebrais, alteração do filme lacrimal, nem cor da pelagem. Aí eles pegaram os animais mais graves. Dentro desses 82%, eles selecionaram os animais com pigmentação grave, ou seja, aquela toda a superfície comprometida. Eles viram que os animais mais graves eram da cor crene, tá? Os mais graves eram machos, e os mais graves tinham alguma alteração de filme lacrimal. Então, o que que eles falaram até aqui? Que no, na população geral, para ter ceratite pigmentar, as fêmeas eram mais prevalentes e não necessariamente para ter ceratite pigmentar você tinha que ter alguma doença palpebral, alguma alteração de filme lacrimal. E não necessariamente para você ter pigmentação tinha impacto com a idade ou cor da pelagem. Só que os animais mais graves, os piores cenários, eles eram machos e crene.
E aí eles trouxeram, levantaram, aventaram possibilidades de isso ter um caráter genético, de herdabilidade, de transmissão. Trouxeram também uma possibilidade de ter o quê? Alterações no limbo, deficiência de células-tronco no limbo. Se a gente avalia esse estudo aqui, a gente não vê isso na nossa rotina. Foi um estudo de 2013. Aí depois, em 2015, saiu um outro estudo, um estudo em inglês, que, 2019, perdão, 2019, que fez uma avaliação dos pugs na Inglaterra. Então foram 210 pugs. Outro estudo, 295, e esse 210. É um N bastante considerável, né? E viram que 88% dos pugs tinham pigmentação. Primeira informação que bate aí, é similar desse estudo aqui, 2013. Tá? Só que eles viram o quê? Que a prevalência, ou seja, o número de novos casos, tinha relação com entrópio na pálpebra inferior. Uma informação que difere dessa aqui. Esse primeiro estudo viram que a pigmentação não tinha, a prevalência de pigmentação não tinha relação com anomalias palpebrais. E nesse estudo mais recente viu que sim. E a gravidade do entrópio, desculpa, a gravidade da pigmentação estava relacionada com a gravidade do entrópio. Isso é uma informação que a gente percebe na nossa rotina. Tá? E aqui mostrando que a maior parte dos pacientes desse estudo, eles tinham o entrópio moderado, a leve. É o que a gente vê na rotina também. Aqui essa pigmentação de canto nasal. Ok? Então, aqui, esse estudo, ele reafirma, ele traz que as alterações de pigmentação, as alterações de superfície, sobretudo que geram a pigmentação corneana, tem relação com entrópio, com uma anomalia palpebral, e a pigmentação ela é pior em pacientes com grau maior de entrópio. Então, minha dica, primeiramente, é o quê? Ao ter um braquicefálico com pigmentação ocular, você obrigatoriamente tem que avaliar entrópio, gravidade do entrópio, e corrigir esse entrópio, que eu vou falar daqui a pouco para vocês. Só que aí, pessoal, também tem um outro estudo que, além de avaliar a conformação, se tem anormalidade palpebral ou não, ele se preocupou para avaliar o grau de inflamação corneana. Então, nesse estudo aqui, foi feito com microscopia confocal, em braquicefálicos com pigmentação e sem pigmentação. Então, que ele viu que os animais que têm pigmentação geralmente são pugs. 70% ali eram pugs. Novamente, a prevalência bate com os estudos. E também a prevalência de maneira empírica, que é o que a gente vê na rotina também, tá? Ele viu que os animais, os pugs que tinham entrópio, os pugs que tinham pigmento corneano, 83% tinha entrópio. Então, a maioria dos casos com pigmentação, nesse estudo, viu que tinha entrópio. E ele viu que 32% dos pugs que tinham entrópio não tinha pigmento ainda. Ou seja, essa informação fala que, ó, o animal tem pigmento, a grande maioria tinha entrópio ali. Só que ele viu o quê? Ele se preocupou em avaliar o grau de inflamação no tecido corneano. Ele viu que esses animais, eles têm uma inflamação crônica, eles têm células apresentadoras de antígeno, leucócitos no epitélio, na região subepitelial e no estroma corneano. Então, como é que seria aqui, ó? Então, ele dividiu em grupos, isso aqui é uma microscopia confocal da córnea. Lembrando que a córnea, ela é formada por um epitélio corneano, isso aqui é o epitélio corneano, isso aqui é o estroma corneano. Então, ele viu que animais sem pigmento, ó, na camada superficial e intermediária da córnea, não foi visto nenhum tipo de leucócito e não foi visto nenhum tipo de pigmento, tá? Seria aqui, ó, camada superficial da córnea. Na camada basal da córnea, também não foi visto pigmentação, não foi visto células inflamatórias, não foi visto nada. E no estroma anterior, que seria essa região, foi visto um pouquinho de célula dendrítica, que é uma população ali esperada até. Agora, os animais que têm pigmento, o que foi visto? Na camada mais superficial da córnea, foi visto que esses pontinhos pequenos são leucócitos.
Essas manchas brancas grandes são pigmentos. Já na camada basal da córnea, foi visto também leucócitos, esses pontinhos pequenos, pontinhos um pouco maiores, células de Langerhans, e umas manchas mais irregulares, pigmento. E no estroma anterior, maior população de células dendríticas. O que isso quer dizer? Que, além do trauma por repetição, que essas pigmentações que o animal tem por exposição, por ressecamento, a pigmentação que ela acontece, ela é uma doença inflamatória. Então, o papel da inflamação, ela é super importante na ceratite pigmentar. Então, não basta só lubrificar, não basta só corrigir os anexos, as pálpebras, a gente tem que se concentrar esforços no controle da inflamação. Então, os leucócitos epiteliais e superficiais, as células dendríticas do estroma anterior foram muito maiores, foi estatisticamente significativa, quando comparada a animais sem pigmentação. O que foi visto nesses animais sem pigmentação aqui na córnea, que apesar da córnea não ter pigmentos, apesar da córnea não ter leucócitos, células dendríticas, células apresentadoras de antígeno, na região do limbo eu tinha um aumento da população dessas células. Então, o quê? Essa inflamação crônica pelo ressecamento e pelo atrito, ele deflagra uma atividade inflamatória nesses olhos. Okay? Então, como esses animais sofrem ceratite e inflamações corneanas a vida toda, quando você tem neovasos que vão em direção a essa lesão, ele traz consigo esses melanócitos. Então, a ceratite pigmentar é uma doença inflamatória de caráter crônico. Não se sabe ao certo se realmente, especialmente no pug, se tem ainda ou não caráter genético, não foi selecionado um gene para isso, até hoje não se sabe, mas é uma doença inflamatória. Então, basicamente, perceba que o tratamento da síndrome ocular dos brancos cefálicos, ela é multifatorial, pessoal. A gente tem que corrigir as alterações anatômicas, controlar a inflamação, para melhorar essa pigmentação. Então, não é só um lubrificante, não é só um colírio. Não tem mágica. E uma vez pigmentado, a gente consegue, a gente tem que tratar mesmo assim para não evoluir e não piorar. Então, primeiramente, é o seguinte: se tem um brachicefálico, pessoal, independente se ele tem já a pigmentação ou não, se ele tem uma ceratite à disposição, uma ceratopatia à disposição, é importante usar lubrificantes. Quem já sabe que a lágrima evapora mais rápido, não tem uma distribuição homogênea do filme lacrimal. Então, nós temos uma série de tipos de substituto da lágrima. Nós temos substitutos aquosos, nós temos como, por exemplo, a condroitina, o tiso, o ciprovete, ele tem uma capacidade, a gente fala que é um fluido newtoniano. O que significa isso? Ele é um lubrificante, é um componente de uma viscosidade que não altera a sua viscosidade frente ao movimento de arrasto das pálpebras, a pressão da pálpebra, e não altera a sua conformação estrutural frente ao ato de piscar, as pressões mecânicas que eventualmente a pálpebra exerce. Ele mantém sua qualidade ali, a constrição de 20%. Ele é de proteger. Ele ajuda ali na saúde epitelial, tá? Nós temos lubrificantes viscoelásticos, como por exemplo, o hialuronato, enfim, uma ampla gama de lubrificantes. Então, para que você fale, tem que lubrificar. Mas não é só se tiver pigmentado, se tiver ruim. Desde sempre tem que lubrificar. Especialmente se tem uma ceratopatia à disposição, se já tem o que essa conformação não desejável de exposição escleral e lagofalmia. Esse paciente ele pode ter uma deficiência qualitativa, que é o esperado, ou até quantitativa do filme lacrimal, e aí a gente entra com drogas imunomoduladoras, que pode ser a ciclosporina, o tacrolimus, nessas concentrações. Lembrando que os imunomoduladores, eles ajudam o quê? Né? Diminuir a inflamação, diminuir ali a população de células apresentadoras de antígeno na superfície corneana, a própria glândula, eles aumentam a produção de lágrima. Eles o quê? Melhoram a estabilidade do filme lacrimal através da produção de mucina. Então, eles melhoram a superfície. Okay? Então, as drogas imunomoduladoras são bem interessantes e devem ser utilizadas aí de acordo com o grau de alteração da superfície ocular.
Só um cuidado, um estudo que, assim, na verdade, uma mensagem aqui que eu, estudando, eu achei que esse estudo avaliou o uso de tacrolimus em pacientes com PANOS e viram que, nesses pacientes, houve uma piora na pigmentação da córnea. Isso não é uma coisa que a gente observa na rotina, só que eu coloquei aqui só um adendo, um alerta para quem se interessar e quiser ler esse estudo, que possa se munir dessas informações, ok? Nós devemos, além de lubrificar com lubrificantes ou drogas imunomoduladoras, nós temos que, se porventura, mudar o quê? Ali a anatomia, melhorar, diminuir a rima palpebral. Então, a técnica que a gente indica é a cantoplastia medial modificada, que é, a gente vai causar você faz uma secção triangular aqui no canto medial, tá? Das pálpebras. Nessa secção, você vai promover algumas melhoras já. Você vai fazer o quê? Uma diminuição, um encurtamento da fenda palpebral. Nós vamos tirar aqui os pelos, corrigir a triquíase de carúnculo. E nós podemos já estender essa incisão aqui para a pálpebra inferior e já corrigir o entrópio. Tá? A técnica pura cantoplastia medial, você só faz essa secção triangular aqui no canto para encurtar, para fechar mais essa pálpebra, ok? E para corrigir, fechando a pálpebra, corrigindo ela, você vai corrigir a lagoftalmia. E para correção aqui, eventualmente, da triquíase de carúnculo. E houve uma modificação da técnica proposta pela doutora Ingrid, tá? Onde ela faz o quê? Uma extensão da incisão aqui na pálpebra inferior para corrigir a região do entrópio inferior. Então, percebam, esse paciente que eu operei e atendi, ele tinha aqui uma baita ceratopatia de exposição, ó, exposição escleral, uma fenda palpebral bem grande, e esse aqui é o aspecto pós-operatório. Então, a gente percebe que a gente não teve mais uma exposição escleral, olhos mais protegidos, isso ajuda o quê? Na estabilidade do filme lacrimal. A foto não está favorecendo, mas ele tem uma pigmentação aqui inicial. Então, a gente já corrigiu a lagoftalmia, corrigimos eventualmente aqui alguns pelos que tinham aqui na região da carúncula e já corrigimos o entrópio inferior também. Então, só para você ter uma noção, a diferença aqui no transoperatório, um olho recém-operado aqui para a cantoplastia medial e um olho não operado. Olha a diferença, olha o grau de proteção, de recobrimento palpebral que essa técnica permite, como ela diminui bastante aqui a exposição e corrige a lagoftalmia, além de corrigir novamente eventos triquíase de carúnculo, se houver, e o entrópio aqui inferior. Nós temos que avaliar também se a prega impacta diretamente ou não, se esse animal tem uma triquíase da prega nasal. Então percebam, a lagoftalmia, exposição escleral, como falei para vocês, olha os pelos da prega aqui tocando. Você pode... O que é importante saber é o seguinte, pessoal, se você só operar a prega nasal, só vou operar a prega, só vou diminuir a prega. Você não corrige o entrópio nasal. Você não corrige macroblefaro, você não corrige essa fenda palpebral grande. Você não corrige a triquíase de carúnculo. Tá? Então, a remoção da prega nasal, ela é única exclusivamente se essa prega, os pelos da prega, tocarem a córnea. Então, você pode associar a técnica à cantoplastia medial junto com a remoção da prega, se houver necessidade. Você pode fazer isso no mesmo tempo cirúrgico ou em tempos distintos, aí vai de acordo com a sua possibilidade. Tá? Então, percebam um paciente aqui desse estudo, ó, foi retirada a prega muda a conformação. Então, é importante conversar bastante com o tutor acerca das possibilidades desse novo padrão fenotípico que esse paciente vai adquirir. Bom, então é o seguinte, para evitar que pigmente ou para retardar a evolução, nós corrigimos o quê? As pálpebras, as pregas, tratamos o ressecamento ocular. Mas uma vez que esse olho está pigmentado, pessoal, essa pigmentação não sai. Tá? O que a gente pode usar para tentar melhorar essa pigmentação? Para tentar deixar essa pigmentação menos densa? Pode-se indicar uma ceratectomia lamelar superficial, você fazer uma secção da região superficial da córnea, mas a gente sabe que, como é uma doença de caráter inflamatório crônico, muitas vezes essa pigmentação ela volta. E pode-se optar também fazer a crioterapia, uma criocirurgia
na região corneana. Então, esse foi o primeiro estudo que avaliou isso, tá? Onde foi feito crioterapia em 16 córneas, é feito 2 ciclos de congelamento, um congelamento rápido, 45 segundos em média, descongela, congela e descongela, tá? Então, com 5 dias, a gente pode observar o grau de inflamação, de edema, de vascularização. Com 15 dias, ó, é mesmo olho, ó. Com 15 dias, voltou a ter uma transparência adequada. E depois, com 300 dias, a pigmentação ela volta um pouquinho. Quando você congela e descongela, pessoal, você cristaliza ali essas células que estão com pigmento, há uma quebra dessas células e vão lá os macrófagos, as células apresentadoras de antígeno, vão lá e começam a fagocitar todo esse pigmento, favorecendo a transparência, ok? Então, você faz essa crioterapia, geralmente a gente usa o dimetil, éter. Você congela uns 15 segundos ali o aplicador, que é como se fosse suave, passa suavemente aqui na córnea, 45 segundos, congela, faz 2 ciclos de congelamento, ok? Esse pós-operatório, você pode ter edema, você pode ter úlcera, pode ter dor, então tem que fazer, se for fazer isso, tem que ter uma certa experiência e promover um acompanhamento de perto, tá? E também há uma possibilidade de fazer um debridamento desse pigmento. Então, no ICVO de 2012, um grupo italiano avaliou o quê? Ele propôs corrigir as anormalidades palpebrais, lagoftalmia, macroblefaro, entrópio, prega nasal, e fazer um debridamento com a broca de diamante. Esse debridamento, pessoal, ele atua somente aqui na camada mais superficial do epitélio. E nesse estudo eles tiveram bons resultados, ok? Na verdade, sim, você não consegue eliminar 100% nenhuma técnica a pigmentação, mas você consegue conferir um pouco mais de transparência. E a mensagem final é o seguinte, não só os veterinários que se preocupam, mas assim, em 2013, isso é uma reportagem no New York Times, que eles pegaram o Bulldog como exemplo, só que eu estendo isso a todos os braquicefálicos. O título da matéria é Bulldog, podemos salvá-los? Salvá-los do quê? Dessa idealização fenotípica que foi criada na frente acerca desses animais. Animais com um padrão humanoide, focinho cada vez mais curto, com mais exposição escleral, né? Fora a parte ocular, nós sabemos que eles têm uma série de comprometimentos, outros comprometimentos, como uma síndrome respiratória, tem uma série de alterações ortopédicas. Então, nosso papel aqui é conscientizar o tutor e até nós, os criadores, acerca das características desejáveis, seja para o olho, seja para a parte respiratória ou locomotora. Tá? Então, eu espero que eu tenha ajudado vocês e quero agradecer novamente a Labs pelo convite e para a gente poder discutir um tema tão relevante hoje na medicina veterinária. Tá? E minha mensagem final é, os braquicefálicos não são vilões, eles são as vítimas de uma escolha reprodutiva e ideológica equivocada. Tá bom? Muito obrigado. Nos encontramos até a próxima. Boa noite a todos. Em nome da Labs, eu gostaria de agradecer ao Dr. Rafael, o VetSmart, pela parceria de sempre. Meu nome é Marcela Vilhena, sou coordenadora técnica da Labs. E hoje eu vou falar um pouquinho para vocês sobre os benefícios do sulfato de condroitina na oftalmologia. Um ponto importante, antes da gente começar a falar um pouquinho, né, de referências, de trabalhos, é posicionar como está a Labs dentro desse mercado de oftalmologia. Então, nós somos líderes no desenvolvimento do sulfato de condroitina para uso oftálmico. Né? Isso nos tornou líderes, né, nesse mercado de oftalmologia, graças aos nossos colírios que a gente tem atualmente aqui no Brasil, o Ciprovet e o Tears. Falando um pouquinho agora sobre os benefícios do sulfato de condroitina, uma coisa que é muito importante quando a gente fala sobre ele é que ele é um componente tanto da matriz da córnea quanto da lágrima. Ou seja, ele é o que mais se aproxima, né, fisiologicamente, é o que mais se aproxima da lágrima, quando a gente pensa em lubrificação ocular. Uma das características importantes do sulfato de condroitina é que ele tem uma ação hidrofílica. Então, ele ajuda a atrair água para esse epitélio, tá? Outro ponto importante é que ele se adere à camada de mucina presente na lágrima. Com isso, proporciona uma maior adesão também
do princípio ativo sobre essa superfície ocular, tá? E quando a gente para avaliar estatísticas e trabalhos, a gente vê que o sulfato de condroitina tem 20% maior afinidade para se aderir à superfície ocular quando comparado a outros lacrimomiméticos, ou seja, outros produtos que trabalham com lubrificação ocular. A gente tem comprovações, então, também do sulfato de condroitina sobre a melhora da estabilidade lacrimal. Isso a gente, eu vou explicar um pouquinho para vocês mais para frente, em detalhes desses trabalhos que foram publicados no Congresso Mundial, no ASAVA, em 2021 e em 2022, onde a gente teve como resultados na nossa publicação de 2021, né, esse aumento do tempo de ruptura lacrimal, né, e com isso a gente melhora a produção da lágrima com o uso do sulfato de condroitina. E mais para frente eu vou explicar para vocês sobre os resultados que a gente teve no nosso trabalho que foi publicado no ASAVA agora de 2022. A condroitina, ela é o que a gente chama de fluido newtoniano. O próprio Dr. Rafael comentou um pouquinho, né, sobre o que é o fluido newtoniano. Então, é aquele fluido que ele não perde a sua propriedade, ele não perde a sua conformação com a pressão exercida sobre as pálpebras, sobre a córnea. Então, esse fluido, ele não se altera, ele se mantém ali aderido sobre a superfície ocular e, com isso, mantendo essa viscosidade constante. Isso nos permite fazer intervalos posológicos mais amplos, né? Então, a gente consegue fazer a aplicação dos nossos colírios em intervalos mais amplos, justamente também pela condroitina ter essa característica de fluido newtoniano. Quando a gente pensa, né, em fluido newtoniano e as pálpebras estão piscando, deslizando sobre a superfície ocular, elas estão exercendo uma pressão sobre essa superfície. E essa pressão pode deslocar esse fluido, pode deslocar esse líquido. Isso na maioria dos produtos que a gente tem de lubrificantes. Quando a gente pensa no sulfato de condroitina como um fluido newtoniano, por todas essas características dele se aderir na camada de mucina e com isso se aderir à superfície ocular e manter essa sua propriedade sem sofrer alterações, a gente tem essa estabilidade também nesse filme lacrimal. A condroitina, ela também tem uma ação anti-inflamatória muito importante, então ela inibe aquelas enzimas proteolíticas que aparecem no processo, tanto quando a gente tem uma conjuntivite inicial ou como um olho seco, como o próprio Dr. Rafael comentou. A importância da gente lubrificar, principalmente pensando nos cães braquicefálicos, esses olhos, né? Então, não é porque ele ainda não tem uma alteração que não necessita lubrificar. Isso é muito importante. A condroitina é o único componente que inibe o fator NFKB da cascata da inflamação. E com isso a gente vai minimizar essa questão da apoptose e da morte celular, que fica um pouquinho mais claro mais para frente, eu vou mostrar num gráfico para vocês. Falando um pouquinho sobre osmolaridade, a gente classifica a condroitina, dando os créditos aí para o professor Felipe Vulk, que sempre comenta com a gente essa característica, é que ela é um fluido supratônico. O que é isso? Ela não é nem hipertônica, nem hipotônica. Qual que é a importância, né, da gente manter a tonicidade dessas células, a gente manter essa osmolaridade? É, sim, você mantém essa osmolaridade, essa tonicidade, você mantém uma proteção dessas células do epitélio. Se a gente tem uma célula hipotônica, a gente também vai ter uma perda de água dessas células, né? Assim como a gente tem uma hipertônica também. Então, o que a gente considera a condroitina é que chama ela de um fluido supratônico. E isso vai ajudar nessa proteção das células do epitélio da córnea, prevenindo essa morte celular prematura. Por isso a gente fala que a condroitina é o composto que tem uma osmolaridade ideal. Quando a gente para analisar o processo da ceratoconjuntivite seca, e a gente começa a analisar, né, o que acontece quando você tem uma maior evaporação da lágrima e você tem essa alteração na hiperosmolaridade, você tem a ação da condroitina
em todos esses pontos que eu estou mostrando para vocês. Não só na ajudar a estabilizar essa película lacrimal, como também em inibir essa cascata inflamatória. Todos esses fatores, se a gente não intervém, se a gente não suspende, vão gerar dano celular, apoptose, morte celular, tá? Por isso é importante a gente sempre utilizar o sulfato de condroitina para prevenir que isso aconteça. Falando um pouquinho também sobre o efeito cicatrizante, a condroitina, ela ajuda na regeneração da fibronectina, né? E a fibronectina é bacana porque vai ajudar a aderência das células do epitélio na membrana basal. Isso é muito importante porque você vai ter uma cicatrização com melhor qualidade. Então, quando a gente para analisar cicatriz, a gente tem cicatrizes de maiores qualidades e com menos efeitos deletérios a essa córnea, como, por exemplo, formação de leucomas, que até o próprio Dr. Rafael comentou que podem acontecer, né, caso esses olhos não sejam tratados e começam a ter essas hiperpigmentações. Outros efeitos que a gente pode comentar também é que ela também contribui para a regeneração do nervo corneal e ela atua como uma moduladora de células-tronco. Então, ela não é considerada só uma substituta de lágrima, mas sim uma moduladora dessa superfície corneal. Tá? Isso é bastante importante. Falando um pouquinho agora dos nossos produtos, então a gente tem o Tears. O Tears ele é composto de sulfato de condroitina A 20%, e a gente faz as principais indicações dele como um cicatrizante ocular, um substituto dessa lágrima, um anti-inflamatório e um lubrificante, né, principalmente nesses casos desses pacientes braquicefálicos. A principal indicação do nosso produto são para aqueles casos de ceratoconjuntivite seca. Ele pode ser utilizado de uma a duas vezes ao dia. Temos também o Ciprovet. O Ciprovet ele é o sulfato de condroitina associado à ciprofloxacina. Então, dentro do Ciprovet, além de todos os benefícios que eu já comentei com vocês do sulfato de condroitina, a gente tem a associação de uma base antibiótica, que é a ciprofloxacina. Então, além de todos esses benefícios, cicatrizantes, lubrificantes, anti-inflamatórios, a gente tem ação antibiótica através da ciprofloxacina. E bem, então, pensando em indicações do nosso produto, a principal indicação é para úlceras de córnea, tá? O produto também pode ser utilizado de uma a duas vezes ao dia ou de acordo com a recomendação do médico veterinário. Falando um pouquinho de referências, né, de literatura, então, a gente tem um trabalho que foi publicado na Veterinary Ophthalmology de 2006, né, então, feito com uma equipe de renome também dentro dessas universidades, onde a gente comprovou as propriedades de fluido newtoniano do sulfato de condroitina. Isso é muito bacana nesse trabalho, na íntegra, a gente também tem todos eles, o trabalho disponível no aplicativo do VetSmart, e a gente viu uma redução da citotoxicidade dos antibióticos nessa superfície corneal, o que é um fator muito importante também, tá? Tudo isso graças a esse comportamento do sulfato de condroitina. A gente tem também, né, os nossos estudos, onde a gente comprova o uso do Ciprovet quando administrado uma vez ao dia, por no máximo, né, a gente sempre fala assim, no máximo de 30 dias, ele foi eficaz contra o tratamento de conjuntivites bacterianas, e quando a gente vai avaliar as bactérias, a gente tem as principais que acometem as conjuntivites, então, Staphylococcus, Enterococcus, E. coli e Pseudomonas. Então, são as bactérias que mais comumente encontradas quando a gente pensa numa conjuntivite bacteriana em cães, tá? Esse outro trabalho, também publicado em 2004, a gente avaliou a diferença de a gente ter um olho cicatrizado, né, através da utilização do Ciprovet. Então, quando a gente pensa em um antibiótico e uma base lubrificante, e de fluido newtoniano, que é o sulfato de condroitina,
quando comparada à utilização exclusivamente de um antibiótico. Então, nessas imagens, a gente consegue ver em ambos os casos um tecido cicatricial. Isso é um histopatológico de 14 dias depois de tratamento. E com o olho do Ciprovet, a gente consegue ver uma maior organização dessas células do epitélio e também das fibras do estroma, que é essa parte que está em azul. A gente consegue ver que tem uma cicatrização mais organizada, mais evidente e de melhor qualidade quando a gente utiliza o Ciprovet. Tudo isso a gente arremete, né? A gente acomete isso ao uso do sulfato de condroitina associado ao antibiótico, por conta de todos esses benefícios que eu comentei com vocês mais cedo. Esse aqui é um dos nossos trabalhos, né? Então, que foi publicado aí no Asava. E esse trabalho é bastante interessante, onde a gente consegue fazer essa comparação, né, do efeito anti-inflamatório e da estabilidade do filme lacrimal. Isso é muito importante. Então, foram utilizados dois colírios diferentes, o TIRS, então, sulfato de condroitina 20%, e o Adaptis Fresh, né, que a gente sabe que é uma outra base lubrificante. Dentro desse trabalho, que foi publicado no Asava em 2021, feito aí pelo professor Felipe Vuk, né, a doutora Daniela Pereira, doutora Letícia Castanho e o doutor João Alfredo Kleiner, a gente consegue ver que no grupo TIRS, o teste Inflamadry, o Inflamadry é um teste que detecta a metaloproteinase 9. A metaloproteinase 9, ela é um marcador inflamatório e geralmente ela está aumentada nas lágrimas desses pacientes que têm ceratoconjuntivite seca. Então, é importante a gente ter essa mensuração, porque a gente sabe se sim, você está tendo uma ação anti-inflamatória com o uso do produto, tá? E a gente consegue ver que o teste foi negativo em 4 dos 6 cães do grupo TIRS, a partir do sétimo dia de uso do produto, e permaneceu assim por 21 dias, tá? Quando a gente compara com o grupo que utilizou o Adaptis Fresh, a gente vê que o Inflamadry foi negativo também em 4 dos 6 cães que foram feitos, mas em 21 dias. Então, a gente consegue ver uma melhora, né, uma diminuição dessa inflamação, então, uma diminuição dessa metaloproteinase 9 a partir de 7 dias, com uma semana de uso do produto TIRS. Tá? Outro ponto importante é que o tempo de ruptura lacrimal, né, que é o que vai avaliar a estabilidade desse filme sobre a córnea, ele aumentou apenas no grupo TIRS. Então, a gente pode, com base nesse trabalho também, chegar a essa conclusão que a gente tem uma ação anti-inflamatória mais cedo, e com isso, obviamente, você vai também manter esse filme lacrimal mais estável aí com a utilização do TIAS, tá? Esse trabalho aqui foi publicado também agora no congresso do Asava de 2022, tá? Então ele também faz essa comparação do uso do TIAS com a ciclosporina. O olho saudável é primordial à humectação ocular. A existência de sulfato de condroitina A na película lacrimal é responsável em conservar a humectação. O sulfato de condroitina A é um constituinte natural do organismo, além de estar presente em alguns tecidos, como a cartilagem articular e traqueia. O sulfato de condroitina é um componente da lágrima com alta atração pela água, estabilizando o filme lacrimal. Mais profundamente, compõe o estroma corneal. Os fluidos viscoelásticos perdem sua forma com o piscar, possibilitando o atrito das pálpebras sobre a córnea, sendo eliminados rapidamente. Já o fluido newtoniano, como o sulfato de condroitina, tem uma viscosidade ideal, permanecendo estável durante o piscar,
evitando a fricção que a pálpebra exerce sobre a córnea, além de permanecer sobre a superfície ocular por mais tempo. Por sua característica coloidal, o sulfato de condroitina contém a osmolaridade correta, neutralizando a hiperosmolaridade característica da ceratite C. Assim, ele revitaliza as células do epitélio e evita a morte precoce da célula. Como curativo natural, o sulfato de condroitina estabiliza a película lacrimal por máxima permanência. Humecta, lubrifica e protege a superfície corneal. Restabelece a osmolaridade correta, além de ser um anti-inflamatório natural. A Labs é pioneira mundial no desenvolvimento de colírios à base de sulfato de condroitina A. Tears é um substituto lacrimal à base de sulfato de condroitina A de máxima pureza, ideal para o tratamento da ceratite seca de cães e gatos, proporcionando alívio e proteção por mais tempo. Estabilizando a película lacrimal por longos períodos, Tears recupera o equilíbrio celular, conservando a superfície corneal conectada e lubrificada, nutrindo, protegendo e reparando o epitélio da córnea. Labs, juntos cuidando de cada olhar. Bom, gente, eu queria agradecer novamente o Dr. Rafael, ao VetSmart por toda a parceria, avisar que esse vídeo que eu passei para vocês sobre o sulfato de condroitina também vai estar disponível junto do aplicativo do VetSmart, então na plataforma do VetSmart, para quem quiser assistir mais tarde, assim como os nossos trabalhos. Esse é o meu endereço, o meu e-mail para contato, se alguém tiver alguma dúvida, alguma pergunta, eu estou à disposição. Uma boa noite a todos.